Tá não, junto, vou me dar um autógrafo aí, irmão. Vamos lá, vai ser o pé direito ou pé esquerdo? Pé direito, porque faz 20 anos que a gente não treina, né? Vamos ver. Boa. Aqui. Caraca. Seu pé tá bem pra um pé que jogou muito, é surrado, muito, né? Hein? Pô, não tem um... Olha aí. Peraí. Tem que encaixar aqui direitinho. Porra! Ah, com um pé, velho. Uai! Dá pra entender, né? Grande Hernanes! Temos aí, tá aqui o autógrafo do Hernanes, tá bom? Atenção, estou vendendo no Mercado Livre aí, foi autografado pelo pé do Hernanes, hein? E vai junto com o vinho dele, hein? Quem comprar o vinho dele? Hernanes, está aqui, obrigado pelo seu vinho, obrigado pelo seu livro.